Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Então, eu faço o ponto normalmente até aqui, o último bloquinho de três, ok? E para terminar, eu vou dar duas laçadas ao invés de pegar aqui no ponto alto, porque aqui é como se fosse dois pontos altos fechados juntos. Eu vou pegar na correntinha, tá? Porque se eu pegar aqui no ponto alto, a correntinha vai ficar assim, tá? Então vai parecer que tá em excesso. Então eu pego aqui na correntinha, aqui na primeira correntinha aqui em cima, e faço meu ponto alto duplo. Para terminar aqui a carreira, tá? Fazendo essa diminuição, ok? Então, aqui é o seguinte. Aqui eu terminei fazendo um ponto alto duplo. Então, quando você for fazer a outra peça, aqui é quatro correntinhas, equivalente a um ponto alto duplo. Aqui é dois pontos altos fechados juntos. Então, um aqui no ponto alto e um aqui no espaço, tá? Então, aqui, quando você for começar a outra peça, aqui é quatro correntinhas, tá bom? Então, agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Então, equivalente ao ponto alto duplo. Aí, eu viro. Ok? Dou uma laçada, vou pular aqui. Um, dois, aqui no terceiro, eu faço meu ponto alto. Ok? Agora é só seguir fazendo uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e aqui o meu ponto fantasia, ok? Então aqui no final eu fiz aqui meu último ponto V, tá? Agora eu faço duas correntinhas, duas laçadas e aqui na correntinha eu faço um ponto alto duplo. Ok? Agora eu vou subir aqui uma, duas, três, quatro correntinhas, vou virar. Eu venho aqui diretamente no espaço do ponto B e faço aqui mais dois pontos altos, meu picô. Ok? Aqui assim fechado com um ponto baixíssimo. Aí aqui eu posso seguir fazendo normalmente. Faço mais um, dois e aqui no ponto alto três, duas correntinhas e aqui meu grupinho, ok? Então aqui eu fiz o bloquinho de três correntinhas e um ponto baixo aqui no primeiro ponto alto, tá? Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, duas laçadas e aqui na correntinha, tá? Aqui eu vou fazer um ponto alto duplo. Aqui soltou aqui. Ok? Uma correntinha, viro. Aqui mesmo, nesse mesmo lugar. Um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, e aqui eu continuo fazendo meu ponto fantasia. Então, aqui eu fiz até o grupinho de três pontos altos, tá? Agora eu faço uma, duas, três correntinhas e um ponto alto aqui no ponto baixo, aqui assim. Ok? Então agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas equivalente a um ponto alto, duas correntinhas de espaço. Vou virar aqui. Aí eu venho aqui no grupinho e vou fazer aqui o meu grupinho e vou continuar, tá? Meu ponto fantasia. Ok? Então aqui eu fiz novamente o grupinho de três pontos altos, tá? Então aqui ó, vou pular um, dois aqui no terceiro,
Eu faço um ponto alto, ok? Uma, duas, três correntinhas. Vou virar. E aqui eu vou fazer meu grupinho, ok? E vou seguir fazendo meu ponto fantasia. Então aqui, olha só, fui e voltei. Quando você for fazer o próximo ponto, que eu tenho que fazer um bloquinho aqui, né? Eu vou fazer aqui na correntinha, tá? Assim. Então aqui eu vou colocar um marcador, ok? E aqui vai ser a última vez. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Tá bom? Aqui foi a última vez que eu fiz o aumento. Agora eu vou seguir fazendo reto. Tá bom? Aqui onde eu coloquei o marcador foi a última vez que eu fiz a diminuição. Aí segui fazendo uma, duas, três, quatro, cinco carreiras, tá? Essa sexta vai ser a última. Então aqui eu fiz o bloquinho de três pontos altos, faço duas correntinhas. Aqui no primeiro ponto do ponto V, faço um ponto alto. Aqui dentro do ponto B eu vou fazer mais um, dois, três, quatro pontos altos. E aqui no ponto alto faço mais um. Então aqui eu fico com seis pontos altos, tá? Um aqui no primeiro ponto, aqui no último, e quatro dentro do ponto V. Separo com duas correntinhas e aqui eu continuo fazendo meu bloquinho de três e vou repetir novamente esse leque aqui no próximo ponto V, ok? E essa vai ser a última carreira. Chegando lá no final, eu corto a minha linha. Agora que eu terminei a parte da frente, tá? Agora eu vou fazer a parte das costas. Agora eu vou fazer a parte das costas. Aqui eu montei 94 correntinhas, tá? Então, para quem não viu como eu fiz o ponto fantasia, é só olhar aí na descrição, tá? Que os vídeos vão estar aí abaixo. Então, aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, conto um, dois, três, quatro, aqui na quinta. Eu começo a fazer a minha carreira de ponto alto e vou seguir fazendo o ponto fantasia reto, ok? Então é o seguinte, olha só, eu fiz reto, tá? Então eu fiquei com, vou contar o leque: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze, ok? Feito o leque, fiz aqui a carreira onde tem as sete correntinhas e depois a seguir essa carreira que tem as cinco correntinhas. E é aqui que eu vou parar, ok? Então aqui eu segui fazendo um ponto V, dois pontos V e vou parar aqui no grupinho de três pontos altos, tá? Faço uma correntinha. Duas laçadas aqui no ponto baixo, vou fazer um ponto alto duplo, ok? Faço uma, duas, três correntinhas e vou virar o meu trabalho. Bom, aqui eu vou fazer mais uma carreira e já termino, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar a minha peça da frente e já vou aproveitar. Emendar. Então você olha aqui na parte de baixo, na parte onde tem os pontos altos e deixa ele assim do avesso. Essa peça vai estar no direito. Então, direito com direito, tá? E olha só. Essa parte aqui pro meio, tá bom? Então eu deixo aqui assim. O que que eu vou fazer? Eu tiro aqui a minha agulha. Pego no primeiro ponto, aqui no primeiro ponto alto,
tá? Pego a laçadinha e puxo pra cá, ok? Eu vou fazer a emenda pra não precisar costurar, tá? Então, aqui no grupinho, pego aqui no primeiro ponto alto e faço um ponto alto, ok? Dou uma laçada, venho aqui no segundo ponto alto e vou fazer mais um ponto alto aqui. Agora, eu vou prender nessa peça, no segundo ponto, com um ponto baixíssimo. Dou uma laçada, venho aqui na parte de trás, aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto. E aqui, no último ponto, um ponto baixíssimo, tá? Então, aqui na correntinha seguinte, um ponto baixíssimo. Na correntinha seguinte, um ponto baixíssimo. Dou uma laçada. Eu venho aqui no primeiro ponto alto do leque, do ponto V, desculpa, do ponto V. Um ponto alto. E aqui no leque, eu prendo aqui no primeiro ponto alto com um ponto baixíssimo. Dou uma laçada aqui no ponto V, um ponto alto. E aqui nessa peça eu prendo com um ponto baixíssimo no seguinte ponto. Então aqui no leque novamente, mais um ponto alto. E aqui eu prendo com um ponto baixíssimo. Aqui atrás novamente, mais um ponto alto no mesmo espaço. E aqui eu prendo com um ponto baixíssimo, tá? Mais um ponto alto aqui no mesmo espaço. E aqui um ponto baixíssimo. Aqui no ponto alto, um ponto alto. E aqui no ponto alto, um ponto baixíssimo. Agora eu caminho as duas correntinhas. Aqui, um e dois. E aqui no grupinho eu faço um ponto alto. E aqui eu vou prender com um ponto baixíssimo, ok? Então, é assim que eu vou emendar. Aqui o avesso vai ficar assim, tá? E aqui no direito vai ficar assim, tá bom? Então, aí você não precisa costurar, é só emendar.